Uma tarde bonita, temperatura de 27 graus aqui em Goiânia. Você vendo aí a movimentação. O trio de arbitragem para apitar Atlético Goianiense e Atlético Paranaense. O árbitro é Bruno Araújo, do Rio de Janeiro. Assistente número 1 é o Luiz Cláudio Regazzoni. E o assistente número 2 é o Eduardo Souza Couto, o trio do Rio de Janeiro. Apitou, começou. Atlético Goianiense, Atlético Paranaense na abertura da oitava rodada do Campeonato Brasileiro. Está saindo jogando Thiago Heleno. Ali pelo meio apertou Igor, mas acabou fazendo a falta. Na intermediária, a falta em favor do Atlético. A bola volta, vem aqui para a zaga. Não teve um bom domínio o jogador do Atlético Paranaense. O árbitro está dando a falta em cima do Thiago Heleno. Ele não conseguiu dominar muito bem, não. Douglas Coutinho, recebendo lá pela direita. Vem trazendo aqui pelo meio, aberto o time do Atlético Paranaense. O chute direto, Felipe, ela sobrou. Gol! Paranaense, 1. Atlético Goianiense, 0. É, e no rebote estava o Sid Clay atento, né, o Atlético Paranaense que estava ali, era no 4-3-3 no início, e muitas vezes a gente estava vendo o time num 4-2-4, como agora. A bola. Lançamento do Igor. Está buscando lá no ataque, caiu o jogador do Atlético. O árbitro está dizendo que não houve nada. O Grafite brigando pela bola. Quando tentou o lateral, o árbitro está dando a falta. E Marcão que está voltando hoje ao time. Quem jogou na última partida, o Silva, né, justamente ali naquele setor, o Atlético Paranaense conseguiu o espaço necessário para fazer a finalização. Olha o lance, vamos ver. Olha lá, toca nas costas do Jorginho, olhando a bola involuntariamente, mas fez a penalidade, na minha opinião. O Paranaense, a bola que sobra, Bruno Pacheco, acabou fazendo a falta. Puta, ganhou o Atlético Goianiense. Ali no meio de campo chegou David. Houve um choque absolutamente inevitável e também não houve maldade nenhum dos dois jogadores. Vem com ela. Trabalha pelo meio, olha a bola enfiada, apertando lá o Atlético Paranaense, agora chegou fazendo a falta. E houve a falta. Deixando com André, aliás com Breno Lopes, e teve a falta e vai subir o cartão amarelo para o Grafite. E o cartão amarelo bem aplicado, nós vamos ver na repetição, o Grafite perde o tempo da bola. Lá na direita vem cruzamento para a área, chega o zagueiro, olha a sobra. Caiu, é pênalti. Zagueirão rebateu, o Igor chegou. Vamos ver quem chega para a cobrança. Caminhou, Everaldo bateu. Chutou forte, sem direção. É, ele gosta de deslocar o goleiro, né? Olha o lançamento. Está subindo aqui para afastar, tirou o André Castro ali pelo meio de campo. O árbitro está dando uma falta em favor do Paranaense. Forçou muito o Marcão, né, Cacau? Abertura de jogo com o Nicolas. Tocou de primeira, já veio para a dividida e a falta. Busca jogo. Ela passa para o Jorginho, deixou. E ali de bicicleta tentou Everaldo. Itaú Empresas. Mais tempo para você pensar como dono. Sorte é que passou longe. E vem o Everaldo. Dominou para o Atlético, só que na proteção o árbitro está dando a falta. A bola que chega do André Castro. Lançamento para o Jorginho. Ele chega para dominar, ela passou pelo braço dele. Ele toca de primeira. Vem trazendo Bruno Pacheco. Seria para o Everaldo. A bola foi tirada. E aqui na disputa do Breno Lopes. Abertura de jogo. Está buscando Andrigo. Forçou ali na marcação o Nicolas. O Walter, que estava bem nervoso aí no último jogo do banco de reservas, agora está todo sorridente. Olha o cruzamento para a área. Breno Lopes subiu. 4 minutos. O jogo vai até 49 minutos. Aliás, recebe. Era o Felipe Coutinho deixando com o Nicão. Apitou o fim do primeiro tempo. Atlético Goianiense 0, Atlético Paranaense 1.
Duas mudanças então no Atlético Paranaense. E a saída agora é do goianiense. Apitou, começou. Presente para o Otávio, que vem para a dividida. Ele ganhou ali na vantagem, mas acabou fazendo a falta. Geraldo, a abertura aqui na direita, cruzamento do Breno Lopes e a saída de Everton. Agora com um bom tratamento, hoje pode até voltar com menos tempo. Geraldo tocando de novo no Jorginho. Aí pegou forte, hein? Subiu o amarelo. Que fez a falta em cima de Jorginho. A falta na intermediária. Chegou de carrinho. É, chegou por cima, nem pega a bola. Olha lá, acerta as pernas do Jorginho. Na segunda tentativa, o Atlético recupera. Everaldo passou e foi derrubado. Passou bonito, teve a falta e o cartão amarelo. Thiago Heleno. Né, um belo drible do Everaldo. Deixou a perna, cartão amarelo bem aplicado. Esperando. E teve que fazer a falta. Voltou lá para recuperar o jogador do Atlético, Diego Rosa. Entrou agora no segundo tempo. Marcão. Aliás, foi o Marcão que voltou ali da marcação. E recebeu o amarelo. E foi ele que errou o passe, né? Vai levantar a bola na área. Levantou. Ali subiu o Thiago Heleno. Forçou muita falta em favor do Atlético Goianiense. E por dentro de todas as novidades do Rubro Negro, acesse atleticogoianiense.com.br. O Jorginho para o André Castro. Se manda para o ataque. Vai conduzindo o lateral direito do time do Atlético Goianiense. Sofreu a falta. Sid Clay. Lançamento aqui para o Pablo. Teve a falta. Defensivos é que chegou de sola. Geraldo mergulhou bem. Wanderson tirou. A bola que cai. Quando tentou o Matheus Rosseto. O Marcão fez a falta. Pedindo para o time sair rápido, mas a bola não chega no campo de ataque para aproveitar esses espaços. Condição, tocou na área. Olha o Everaldo, ajeitou para o Andrigo, caiu. E sai jogando o time do Atlético Paranaense. Quilômetros de vantagens Ipiranga, troque por passagens aéreas. Sentiu o Andrigo e dando ou não para ele continuar... Vai sair. É, colocou pro Rosseto. O Rosseto bateu. Uma grande defesa do goleiro Felipe. Olha a falta em cima do Diego Rosa. E o cartão amarelo. Não chega lá na área. Bruno Pacheco. Uma falta mais dura ali. E o cartão amarelo. Mais uma tentativa do Atlético que não dá certo. Lá tentou escapar o Nigão, fez a falta em cima do Roger Carvalho. Antes do jogo, ele bateu no Everaldo, já tirou o zagueiro, ela vai sobrar com o André Castro. Apitou, fim de jogo no Estádio Olímpico. Atlético Goianiense 0, Atlético Paranaense 1.